Olá pessoal, tudo bem com vocês? Acompanhe comigo o vídeo de hoje nesse passo a passo. O que será que eu vou inventar com a calça jeans e uma leg verde? Acompanhe aí comigo!
valores também. Eu amei essa ideia de retirar o bolso e colocar esse detalhe numa leg e revestir o meu botão. Ficou lindo, né? Deixa aí no seu comentário, dá uma curtida e não esquece de se inscrever no canal. Até o próximo vídeo. Tchau!